Fala pessoal, fazer um vídeo aqui falando como foi que eu resolvi o problema do barulho na suspensão dianteira da XRE 190. Eu pensava que era muitas das vezes caixa de direção, mas eu já tinha trocado e não era. Era um barulho na mola de retorno da suspensão, então eu fiz isso aqui para resolver. Como vocês podem ver, essa aqui é a flauta da suspensão da XRE, que tem apenas 2 furos. O que nós vamos fazer é dobrar o número de furos aqui na flauta. Aqui pessoal, só comparação, essa aqui é a flauta da Titan 150. Como vocês podem ver, ela é varada de um lado para o outro. E nós vamos fazer a mesma coisa aqui na flauta da suspensão da XRE 190. Aqui é a suspensão da XRE desmontada. Então pessoal, a minha moto fazia um barulho toda vez que eu passava numa rua esburacada, descia uma calçada, dava umas pancadas, tipo algum ferro cepando. Então, aqui eu estou mostrando o passo a passo para você levar aí no seu mecânico de confiança, né? E pedir para ele fazer igual aí, que fica show de bola. Mais uma vez aqui a flauta da moto da XRE. Então o que você vai pedir para fazer é para varar esses 2 furos aqui de um lado para o outro com uma broca de 4 milímetros, pessoal. Ali agora perfurando com uma broca de 4 milímetros. E garanto para vocês, pessoal, o barulho da suspensão da XRE acabou. Então, pessoal, a quantidade de óleo que eu utilizei em cada bengala aí foi de 195 ml. Bengala já montada aí. Então, pessoal, esse foi o procedimento que eu fiz para acabar com o barulho da suspensão da minha moto. Estou passando para vocês a medida da broca, a quantidade de ml em cada bengala. E fiz esse procedimento e ficou show de bola. Então, até a próxima, pessoal. Valeu!